Fala, colecionadores! Tudo bom com vocês? Mais uma edição aqui da websérie. Hoje aqui homenageado é o Alexander Mackenzie, né? A caneta de número 39. Não percam a conta e principalmente não percam os vídeos das canetas anteriores. Estamos aí buscando melhorias no equipamento e tudo mais. E estamos chegando, a edição vai até 65, aí já passamos bastante da metade. Mas não perca, eu farei vídeo aqui de todas as canetas, tá bom? Dessa coleção aqui da editora Planeta de Agostini. Entre outras canetas, quem sabe em breve, novas webséries. O canal aqui tem novos quadros, né, de curiosidades, de informações sobre algumas lojas nas quais eu compro aqui em São Paulo. Eu tenho preferência por lojas físicas, né, mas eu também farei vídeo de lojas online também. E todas as canetas que eu mostro aqui no canal são minhas, tá? São compradas. Ou ganhadas, claro. Agradeço muito aí ao pessoal que enviou canetas, presentes e tudo mais, tá bom? Bom, vou mostrar aqui um pouco da caneta. Primeiramente da revista e posteriormente da caneta, como de costume. Nesse momento aqui que eu for mostrando, não esqueça de curtir esse vídeo, de se inscrever no canal se você não é inscrito. Seja bem-vindo. Entra aqui para os amantes das canetas e instrumentos de escrita. Em breve muitas novidades. E a caneta de edição número 40 com tinta. Tá bom? Vamos lá mostrar um pouco da caneta. Homenageado aqui a Alexander Mackenzie, olha aqui. Tá. Quem quiser ler um pouco, pessoal, dou duas sugestões. Pausar o vídeo, né? Ou comprar a revista, que vale muito a pena o investimento, tá bom? Aqui, ó, as joias. Aqui, ó. Sistema de carga patenteado. Bem bacana. Tá. E aí, o que você tá achando? Comenta pra mim, escreve. Pode ser aqui no YouTube mesmo, no Twitter ou no Facebook. Você vai encontrar os links, ou o nome mesmo, Rodijan Caneta, só procurar em algum deles, tá bom? Canetas chegadas da América. São lindas canetas. Aqui a parte de publicidade antiga de diversas marcas de caneta. A parte da revista aqui que particularmente eu gosto muito, ok? E isso aqui, ó, o Mount Rushmore, cabeça dos presidentes americanos, tá ok? Vamos lá. A caneta aqui, tá marcado, 39, Alexander Mackenzie. Uma caneta, particularmente aqui, eu achei muito diferente por ela ser mais, assim, fosca, né? Uma cor diferente das outras, algumas são bem brilhosas e tudo mais, mas aqui o clipe é bem cromado, é muito bonito. Vou mostrar aqui de todos os ângulos, vocês me dizem se estão gostando ou não, tá? Se faltar alguma informação, pode escrever aí que eu farei o possível para escrever. Responder a todos. Responda aqui todos os comentários do canal. Até mesmo os que me xingam. Mas não respondo xingando, não. Respondo, opa, caiu aqui. A diferença aqui é que do canal, eu não edito os vídeos. Da forma que eu gravo, eu posto. Isso é uma característica do canal. E vocês veem a minha mão única e exclusivamente. Minha mão, né? Falam das minhas unhas, da unha suja de tinta. Mexo com tinta, né? Canetas. Então, acaba sujando bastante. Né? Aqui, ó. Unha suja de tinta. Dá pra ver? Dá pra ver, não dá? É isso. Linda caneta. Edição número 39. Alexander Mackenzie. Tá? E é isso que eu queria mostrar pra vocês. A próxima edição, né, quem comentou aí na edição 38, ou essa 39, a edição de número 40, eu colocarei tinta novamente. Falarei o nome das pessoas que curtiram, compartilharam, e o máximo de informação que eu conseguir, eu agradecerei um a um. Falarei o seu nome aqui no canal, pra assim você poder mostrar aos seus amigos, né, a sua família. Tá bom? E é isso que eu tenho pra mostrar. Qualquer dúvida, é só escrever pra mim. Tá bom? Não precisa ter vergonha, não. Pode escrever que eu vou respondendo. As redes sociais estão
e melhoria contínua, tá bom? Deixa eu colocar aqui, ó. Então, edição número 39, tá bom? Mostrarei em breve um vídeo sobre o móvel, tá? Tá quase... Tá enchendo. Não perca os futuros vídeos que ele estará cheio já, tá bom? E é isso que eu tenho pra mostrar pra vocês. Edição número 39. Muito obrigado a todos que estão compartilhando, aos blogs parceiros, aos grupos do Facebook. Muito obrigado de coração ao pessoal que dá RT no Twitter do link. Obrigado mesmo. E é isso que eu tenho para mostrar para vocês hoje. Até o próximo vídeo. Um forte abraço.